want you to show me. I wanna feel what love is. Jamais se esqueçam, viu, gente? Da natureza divina que habita dentro de você. Você pode tudo, viu? E jamais se acovarde na vida. E sempre se cobre de você mesmo, pois você é responsável pela sua realidade. Se sua vida não está boa, mude os seus pensamentos. Pense positivo. E quando pensar negativo, repense novamente, porque você pensa, você cria, você molda a sua realidade. Você é responsável pela sua atual situação, sempre. Chame sempre a responsabilidade para dentro de si. Nunca se acovarde diante da vida. Lembre-se disso.